chorei naquele dia, olha. Chorei, chorei, chorei. Eles abriram. Será? O que foi? Eu falei que deboche totalmente. É por isso que a pessoa acaba vendo a própria cozinha. A própria cova. Amiga, olha só, cara. Tu, primeiro que tu não acreditava nem que tu ia entrar. Segundo que tu foi pra boia e tu voltou. Tu tem noção? Tu pare de duvidar. Pare de duvidar de você mesma. Pare de ter medo. Entendeu? Pare de ter medo. Você tem que ter confiança. Para de chorar também. Você tá sendo você mesmo o tempo todo aqui dentro. E isso é incrível. Porque eu senti verdade em você desde a primeira vez que eu cheguei aqui, ó. Nesse balcão, pra perguntar como é que você tava. Entendeu? Eu confio muito em ti, eu acredito muito em ti. De verdade. E eu sou tua aliada aqui dentro. Oh, meu eu quero amor. Que tu seja... Se Deus quiser, a gente vai até o final. Se Deus quiser. Se Deus quiser. Logo depois, foi a vez da Mariana voltar pro iate, pra alegria, claro, das meninas lá da suíte Vitória Regi. Vamos ver. É mais uma pessoa? É mais uma pessoa. É mais uma pessoa, né? Mas vai ficar batendo desse jeito pra quê? Não sei! Eu senti que ela ia voltar. A Yara pensava que ela ia voltar. Ela falou umas frases lá. Mas só que a gente tá querendo te falar isso. Só que não adianta. Fala, caramba. Tu tá tendo tua oportunidade. Mas tá bom aqui. Fala, cara. Assim no jogo. Para de dormir, caramba. Acorda. Eu quero dormir, p***. Tu é doida. Tem um monte de menina lá fora querendo estar aqui dentro, Mari. A Elane ficou muito triste, ficou muito arrasada, assim, de não ver nenhuma... Não, amiga, eu fiquei, tipo assim, eu fiquei arrasada pela deboche da Nicole, porque eu em nenhum momento... Eu percebi. Por isso que eu debati, porque ela veio debochando, sabe? Como se que não mas tivesse gostado da... Mas entendeu? Eu não gosto disso, eu sou uma pessoa que eu sou muito realista, eu sou muito quando eu gosto. Deboche, amiga. Amiga, se eu não tiver... Verdade. Falando que tinha que aguentar. Não, comemoração é uma coisa, é comemoração. Agora minha gotica... Cheguei, vai ter que respeitar. Vai tomar no... Mano. Eu falei que eu não gostava dessas palhaçadas de negócio. Ela entra vontade de rir, eu sei que era um momento sério. Mas... Amiga, não. Ah, eu não gostei. Mas sabe que o problema dela é que ela debochava e ela não tinha coragem de olhar na cara. E eu olhando pra cara dela, ela não tem coragem de debochar na minha cara, mano. Porque ela sabe como de eu ninguém. Sou. De ninguém. Olha que eu senti também da Carla. Quer me tirado do sério, com o capeta no couro, amiga. Eu também, eu não gosto de piadinha, porque eu não fico, deboche. Porque eu não fico com piadinha pro lado de ninguém aqui dentro. Nem eu nunca soltei uma tudo piadinha. Que eu falei tudo na cara de todo mundo.